É sempre tão empolgante sair com a Mari pra viajar. Na verdade, não tô indo viajar, né? Mas a gente vai ali em Campo Mourão dar um pulo. Ó, a lágrima escorrendo, vocês estão vendo? Tá caçando o pai dela. Estamos indo pra Campo Mourão por motivos de vários, né? Porque eu espero acumular as coisas pra economizar combustível. Sou dessas. Hoje eu tenho que passar na minha faculdade. Pra quem não sabe, eu faço faculdade de matemática. Eu estudo, só que é à distância. Eu já sou formada em biologia, então eu consegui eliminar um monte de matéria. Então eu termino mais cedo, né? Graças a Deus. Porque as matérias que eu consegui eliminar são as mais chatas. Gosto de cálculo, não gosto de teoria, né? E tá. A gente vai tentar ir no mercado que abriu lá em Campo Mourão agora, que é o Condor. Vamos ver se vai dar tempo de ir, porque eu tenho que voltar a tempo de ir pra teologia. Sim, gente, eu faço teologia. Hoje. E é presencial a aula. E qual que é o outro lugar? Ah, e a gente tá indo buscar um bebê conforto que a gente viu num grupo de Muito Facebook, obrigado. na Valeu, obrigado. internet. Na foto ele parece estar bem, sabe, é da cor que eu queria, preto. Sempre quis bebê conforto preto, porque é unissex, né? E é bem ajeitadinho pra Olivia, né? Esse daqui é da Mariana, a gente vai doar. E é isso, gente. Por hora é isso, né? Tamanho do caminhão que chegou ali. Oi, amor. Tamanho? Eu vi. Ele é do que marca? GPS nos trouxe até aqui, ó. Tirou até foto da casa. E é uma dessas casas aqui. Nossa, tem umas casas mais bonitas aqui. E a Mariana, ó, parou o carro, fica, boa paciência. Ela até que se comportou no caminho, gente. Isso eu não posso negar. Mas parou o carro, o pai dela desceu, ela quer ir atrás. Já está lá fora, gente. Eu não sei porque ele voltou. Voltou aqui para pedir o celular. Será que nós chegou no endereço certo? Gente, eu não confio muito em GPS. Ele já levou eu pra tanto lugar que não tinha nada a ver. Gente, parece que deu certo. Já, a mulher tá abrindo o portão. Rachamos. Novinho, novinho. É o do bom, sabe? A hora que chegar em casa, que essa imagem com flash não vai dar pra ver. Mas eu chego em casa e vou mostrar pra vocês. Nossa, tô muito feliz. Você tá feliz também? Vou guardar pro terceiro, amor. Vou vender não. Que não deu pra fazer metade das coisas que a gente queria, porque demorou muito, muito na faculdade, muito mesmo. E aí, o que eu vou fazer agora? Tô indo pra teologia. A Mariana e o Jeff ficou em casa, como sempre. E aí, eu vou ter que voltar sábado lá. E aí, eu continuo gravando pra não perder o vlog, né, gente? Que eu tinha muitos objetivos, né, pra fazer. Gente, tivesse levado o material, o Jeff já tinha deixado aqui. Eu tive que levar o Jeff em casa, pegar minha bolsa, que tá aqui, ó. Minha bolsa, que tá aqui com meu material, com meus livros. E agora, chegando na sala. E depois eu gravo mais. Ei, ei, ei. Bom dia, gente! Olha quem que acordou quase. Boa tarde, né, gente? A Mariana todo dia acorda depois das 10, né? E eu não sei, eu já estou desesperada, eu não sei o que eu faço. Todo dia, ó, tem que trocar a roupa dela, tem que trocar a roupa de cama, porque ela acorda mijada. Ela faz muito xixi à noite e nenhuma fralda segura nada, nenhuma segura mais de 12 horas de sono, gente, porque ela dorme. Ela dorme 9, acorda depois das 10. Ela dorme de 13 a 14 horas seguidas, né, amor? E eu acordo mijada. E aí a mãe tem que dar banho, lavar a bunda, lavar a blusa, né? Porque eu fico fedendo a mijo. É. E aí, gente, pra piorar a situação, ó a boquinha. Acordou ressecada. Eu notei que a boca dela tava ficando seca, né? Eu falei, vou ter que comprar uma pomada de manteiga de cacau. Ontem eu notei isso, né? Que a boca dela ressecou. Só que hoje já acordou rachada, gente. Eu vou ter que ir lá na farmácia. Vou dar só uma mamada pra Mariana e vou sair com ela aqui, gente. Vou atrás de uma fralda, vou pedir uma indicação nas farmácias. Vou virar essa cidade aqui, gente. Tá frio hoje aqui, gente. Eu tô com a roupa da teologia, ó. Mentira, eu troquei. Tô só com a blusa. Gente, tô aqui. Já rodei a cidade. Não achei a tal da fralda Mami Poco, que foi o que vocês mais me recomendaram. Daí eu achei nesse lugar aqui, essa daqui, ó. Que foi a segunda mais recomendada. Mas o problema é que eu tô enfrentando um grande dificuldade de saber se vai ser a extra G ou se vai ser a G, porque falar pra mim é aumentar. Eu acho que vai ser a G, porque a Mariana tá nessa faixa de peso aqui. Então eu vou testar hoje
essa noite, né, essa fralda, pra ver se vai dar boa. Porque eu deixei um comentário lá no stories do meu Instagram. Falando isso, sendo você ainda não me segue, segue lá no meu Instagram, @elainosalves. Eu tô agora... agora eu tô compartilhando mais coisas ainda. Porque agora eu tenho duas baterias. Comprei uma bateria extra pro meu celular, então tô sempre lá no stories. Já é hoje aqui dia, Mari? Sexta, né? Sexta-feira. E olha só, a Mari acabou de acordar, agora são 10h30. E, gente, olha isso aqui! Nada vazado, gente. Segurou tudo. Olha o tanto de xixi que a Mari faz durante a noite. Olha, cheinha a fralda. Segurou bem, gente. Olha, valeu a pena ter pedido a dica pra vocês. Eu vou procurar a fralda da Mami Poco também, pra mim poder usar, experimentar. Mas essa daqui, ó, tá aprovada. É essa fralda aqui, ó, tá vendo? Bom, eu vou trocar a Mari aqui, aí depois a gente conversa, né, Mari? Porque agora estamos num momento íntimo, né? Que horas que é, Mari? Gente, é 4h29, o correio vai fechar em um minuto. Mas eu não estou desesperada, porque eu cheguei lá antes dele fechar. 4 minutos, eu sou muito rápida. E aí chegou a caixinha do correio, porque eu já tava sabendo, né, filha? Eu só quero dizer que valeu muito a pena ter saído na correria pro correio, porque a Mariana tinha acabado de acordar, tinha dormido à tarde, choveu a tarde inteira. Ter saído... Assim, enfim, gente, valeu a pena, porque... Chegou aqui, gente, dois presentes. O primeiro presente que eu vou mostrar é o da Cláudia. A Cláudia, ela é uma fofa com a gente, ela sempre nos presenteia. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui, gente. Ah, é um macacão e aí tem uma cintinha, sabe, que é uma cordinha. Ah, a Olivia vai ficar muito estilosa, gente. Ai, Cláudia. O Jeff pirou quando ele viu. Cláudia, muito obrigada, Deus abençoe. Quem me acompanha no Instagram já viu que eu postei lá, já agradeci, porque eu não me aguento, né? E agora temos essa caixona aqui. Olha isso aqui. Essa caixona foi enviada pela Marta. A Marta, ela é artesã e é das melhores. Vocês vão ver por quê. O tema do quarto da Mari e da Olivia vai ser chuva de bênçãos ou chuva de amor. Não sei a diferença das duas, mas enfim, é chuva. Ela mandou, gente, as almofadas mais fofas que eu já tive na minha vida. Sempre foi meu sonho ter essas almofadas. Olha só, a primeira. Primeira é essa estrela, toda sorridente e feliz. A segunda é uma gota de chuva, gente. Essa aqui, eu confesso pra vocês, foi a minha favorita. Eu tô, assim, em love, apaixonada. A terceira... São... Não, eu vou mostrar o sol primeiro. Ah, que sol mais amareludo, gente. Olha que coisa mais linda, meu Deus. Agora eu estou em dúvida se a minha favorita foi a gota de chuva, porque ela é bem diferentona, sabe? Não se vê almofadas assim tão fácil. Ou se foi o sol amarelo. Ai, meu Deus. Tá lindo, né? E o mais lindo é que todo mundo tá feliz, todo mundo tá sorrindo. Próxima almofada é uma nuvem. Uma nuvem. Oh, meu Deus. Uma lua, gente. Nuvem, porque eu tô olhando a nuvem e segurando a lua. Enfim, a nuvem, né, gente? Ai, vocês sabem, né, que o primeiro quartinho da Mariana teve muitas nuvenzinhas, porque eu sou apaixonada por esse tema, né, nuvens. Eu nem sabia dessa questão de chuva de amor, chuva de bênçãos, quando eu fiz o quartinho da Mariana. Não tava tão em alta, agora tá bem em alta, né? Como se não bastasse as almofadas mais lindas e criativas do mundo. Aí temos o quê? Gente, isso daqui é um... Como é que fala? Ou é pra pendurar na parede, ou você pode usar ele de porta-maternidade. Aí tem o da Olivia. Olha só. E as letrinhas, ó, passa por um barbante. Você pode organizar. Meu Deus, eu tô apaixonada. O da Olivia, gente, é cor de rosa. Só que ela mandou pra Mariana também. O da Mariana é azul, gente. Eu já comentei com vocês, né? Posso estar enganada, mas a Mariana é apaixonada por azul. Sempre que ela vê uma coisa azul, rosa, amarelo por perto, ela sempre escolhe azul, né? Ela mandou... que é esse daqui, gente? É um porta-maternidade, é uma decoração de quarto. Como eu deveria chamar? Ai, eu não vejo a hora de compartilhar com vocês o quartinho delas, porque vai ficar muito fofo. E olha que legal, é em alto relevo, tá vendo? Ó, a nuvem, ela é alta. É a coisa mais linda, gente. E ela mandou pra Mariana também. O da Mariana é parecidíssimo com o da Olivia. Olha só. Ai, que lindo, gente. Olha a riqueza, o primor desse trabalho, gente. Eu sou assim. Como eu não tenho dom pro artesanato, sabe? Eu tenho a mão muito pesada. Sei lá, gente. É sério. Já tentei fazer de tudo nessa vida. Eu admiro os mínimos detalhes que as pessoas fazem, sabe? Porque, gente, olha. Botãozinho, arco-íris. A pessoa que faz artesanato, ela é muito, assim, caprichosa, detalhista. E eu amo isso.
E aí, por último, gente, veio tudo muito bem embalado na caixa, né? Que eu tirei tudo, assim, na hora, comecei a gritar, ah, eu tô apaixonada, e até esqueci de filmar. E aí, agora eu queria mostrar pra vocês. E aí, esse daqui, gente, é aquelas coisas, como é que é o nome, gente? Nossa, me fugiu. A minha cabeça de grávida bugada não vai conseguir lembrar, mas vocês sabem do que eu tô falando, né? Você coloca no berço, isso aqui, ó, no berço, e olha que lindo. E aí ele fica rodando. E funciona, porque olha aqui, a cria querendo pegar. O colchão que tá ali no chão acabou de chegar. É o colchão da cama da Mari, que a gente comprou pela internet. Ai, meu Deus. Olha que lindo, gente. A Olivia vai amar isso aqui, porque eu amei. A Mari amou. Tenho certeza que ela vai amar, vai ser pro berço. Ela tá dando ideia aí, hein? Vou procurar um kit berço pra Olivia, que seja voltado pra esse tema, né? Já que o quartinho vai ser cinza e rosa. Vai ter esses tons também, né? Azul, esses tons do arco-íris, porque é muito lindo. Recebi um comentário de uma de vocês perguntando por que que dessa vez o quarto vai ser rosa e da outra não foi. Então, foi um trato meio do Jefferson. O Jefferson é apaixonado por rosa, principalmente essas coisas menininhas, sabe? E aí ele falou, eu deixo colocar o nome de Olivia, porém, eu vou escolher a cor do quarto. E aí ele escolheu rosa. Eu falei, ah, mas vamos colocar cinza também, porque eu amo cinza. Daí ficou cinza, rosa e essas cores, sabe, de bebê? E agora, gente, eu vou guardar tudo isso na caixa, vou fechar, porque por enquanto não dá pra colocar no quarto ainda, estamos na fase de pintura, sabe? Então eu tenho medo de empoeirar, sujar, mas quando tiver tudo pronto, eu vou compartilhar tudo com vocês. E quem foi a pessoa maravilhosa que nos mandou com um cartãozinho? Como eu já mencionei, foi a Marta. Aí ela deixou o contato dela aqui, mas como o cartãozinho tá muito pequeno, vai estar aparecendo pra vocês aí na tela os dois contatos principais dela, que é o Instagram do ateliê dela, que lá ela compartilha todas as obras dela, e aí você pode pedir. E também o WhatsApp, né, que você pode conversar diretamente com ela. Então aí tá os contatos, gente. E aí o resto dos contatos eu vou deixar na descrição desse vídeo. Muito obrigada, Marta. Deus abençoe muito. Eu tô apaixonada, sério. Não sei nem dizer o quanto eu tô apaixonada. Já postei lá no Facebook, já postei no Instagram, eu nem me aguentei. Bom dia! Depois de 2 dias de chuva e esse céu tomado por cerração. Mas sábado chegou. Uma muito bonitinho. Ai, que bonitinho. Bonitinho. Que é? Ai, meu Deus. Bonitinho, gente. Ai, que bonito, é a turma da Mônica. Tem o Cebolinha e o Cascão. Cadê a Mônica? Ai, gente. A Rosinha do Chico Bento. Ai, gente. E o Cascão? O Chico Bento não tem. Meu favorito é o Chico Bento. Olha esse prato, gente. Que lindo. Quanto custa um prato desse? Cena inglesa. Tô apaixonado. Fala, mãe. Amém. Mãe. Amém. Gente, fomos em Campo Mourão. E aí depois a gente comprou uma cadeirinha. Gente, tô tão apaixonada, grata, porque nesses grupos de venda meu usado, sabe? A gente comprou essa semana. Só essa semana foi o Bebê Conforto. A cadeirinha tá ali na cozinha. Vou gravar um vídeo agora mostrando pra vocês os meus achados do usado. Acho que eu vou fazer assim o nome do vídeo. Comprinhas de brechó, porque não foi só isso, eu comprei tanta coisa usada. O que tá acontecendo? Vai! Aqui, Mari, ó, aqui, esse aqui. Esse aqui, ó. É esse, ó. Aqui, ó. Ó. Vamos ver, vou deixar ela. Nada, você não conseguiu? Quando chegamos em casa, a Mariana foi o quê? Se deliciar com o presente novo.
A cadeirinha tá aqui na cozinha junto com todas as nossas compras. A gente comprou basicamente coisa de supermercado. Iogurte tava barato, sabe? Uma barra de chocolate, fruta. Essas coisas aí, né, filha?